E eu te pergunto, se hoje houvesse uma fogueira dessas em nossas igrejas, o que você colocaria dentro dela? Irmãos, quero começar lembrando de uma cena histórica. No coração de Florença, no ano de 1497, um pregador ousado chamado Jerônimo Savonarola se levantou contra a corrupção e a vaidade de sua geração. Ele não pregava para agradar, pregava para queimar. Savonarola convocou o povo a trazer tudo aquilo que os afastava de Cristo: perfumes caros, joias, pinturas imorais, cartas de amor mundanas, roupas de luxo, instrumentos de ostentação. Diante de uma multidão, tudo foi lançado ao fogo. Aquela chama ficou conhecida como a fogueira das vaidades. Eu te pergunto, se hoje houvesse uma fogueira dessas em nossas igrejas, o que você colocaria dentro dela? A Bíblia não deixa dúvidas sobre o perigo da vaidade. Em Eclesiastes 1:2 está escrito: vaidade de vaidades, tudo é vaidade. Provérbios 31:30. Enganosa é a graça, e vaidade é a formosura, mas a mulher que teme ao Senhor, essa será louvada. Isaías declarou em 2:17: a arrogância do homem será humilhada, e só o Senhor será exaltado. E João nos lembra em 1 João 2:16: tudo o que há no mundo, a concupiscência da carne, a concupiscência dos olhos e a soberba da vida, não vem do Pai, mas do mundo. A vaidade é um culto ao eu. É adoração ao espelho, ao status, à aparência, e não ao Deus vivo. Savonarola entendeu isso. Por isso, desafiou a cidade a abrir mão do orgulho e a colocar Cristo acima de todas as coisas. Mas quando alguém confronta a vaidade, mexe no trono de Satanás. O resultado foi perseguição, prisão e morte. O corpo de Savonarola queimou, mas sua mensagem atravessou os séculos. Sem renúncia, não há verdadeiro avivamento.